Lemonzinho, 12 minutos, 10 pistols com peso extra, fazer com kettlebell de 24. 5 hang power snatch com 60 kg. E aí depois no minuto 3, 10 push-up, mais 6 burpee over the bar. Let's go. Bicho vai pegar.
Demãozinho, 12 minutos. 10 lunges, 24 cada mão. 10 hang power snatch, 95 libras. E 10 burpee box jump over. Isso a cada minuto. Prepara o seu relógio. Ele é para 3 segundos. O meu é para 5. Então ele vai apitar e let's go. 5. 5. 4. 3. Não, não, não. Relaxa, relaxa, relaxa. Thank you.
21, 15, 9, ring dips, push-up e hang clean. A cada série, 400 metros de corrida. Let's go, into the pitch.